filhos de Zezé, um jogo de aparência traiçoeiro com Graciele. Veja bem, todo mundo sabe que não existe aquele clima de amizade, de amor verdadeiro entre os filhos de Zezé e Graciele. Mas mesmo assim, Ivo mesmo já é um, já enfrentou, né? Camila tenta ser polida, se afastando o máximo possível, tanto é que ela nem foi para o navio de Zezé. E Vanessa, que é aquela que faz de conta que está tudo muito bom, mas disse que Vanessa está com tudo engatilhado para na hora certa agir. Ela disse que não vai ter uma explosão assim repentina não, mas ela vai ter uma estratégia fria e calculada. E que Graciele pode estar vivendo numa zona de conforto ilusória, achando que tem o controle, mas esse jogo de aparência é bem traiçoeiro de todos os filhos de Zezé. Eu vou continuar falando aqui para vocês, mas se você ainda não está inscrito no canal, você se inscreve, dá aquele like, deixa o seu comentário. O que parece estar se desenrolando na família Camargo é um verdadeiro jogo de xadrez emocional, onde cada peça é movida com cuidado, mas o xeque-mate já está planejado. Desculpe. Graciele, que, ao que tudo indica, pode até achar que está navegando em águas claras, mas o silêncio e as atitudes dos filhos de Zezé sugere que há uma tempestade iminente no horizonte. Igor já mostrou que não tem medo de enfrentar. Camila prefere manter uma distância estratégica e Vanessa, com seu jogo de aparência, parece ser a mais perigosa, porque o que vem disfarçado de harmonia muitas vezes guarda as intenções mais devastadoras. Graciele pode estar acreditando que tem controle, mas talvez o verdadeiro poder esteja na mão daqueles que ela tenta contornar. Afinal, quando todos jogam o mesmo jogo, ainda que com estilos diferentes, quem realmente está ganhando? A maior ameaça para Graciele não é o confronto direto e aberto, mas essa teia silenciosa de estratégica calculada, onde cada filho de Zezé parece estar esperando a hora certa para agir. O mais irônico disso tudo é que, enquanto Zezé busca equilíbrio e união, as rachaduras dentro dessa dinâmica são mais profundas do que ele talvez queira admitir. Quando a cortina cair, será que Graciele estará preparada para enfrentar o que parece ser uma aliança implícita entre os filhos? Esse jogo de aparência pode ser mais traiçoeiro do que ela jamais imaginou. Deixa aí o comentário de vocês. Eu andei um pouco sumida das redes sociais, no geral, até da vida social. E queria dividir com vocês, porque eu acho que se eu te... quando a gente passa por uma situação, por um desafio grande na nossa vida, se a gente compartilha, a gente se fortalece e a gente fortalece quem tá passando por isso também. Eu sempre tive problema pra dormir, de verdade, assim. Sempre tive uma vida mais vespertina, sempre fui dormir de madrugada, trabalhando também muito de madrugada. Acostumei meu corpo a dormir muito errado. E eu venho dormindo errado, ainda mais esse ano, que foi um ano muito intenso pra mim. Um ano de muito fortalecer, muita questão que eu tive que me fortalecer muito e trabalhar muito o meu coração, os meus sentimentos, as minhas ideias. De um tempo pra cá, eu vim tendo uma situação no sono que foi me incomodando e que chegou num ponto que chegou a dar um problema pra mim que realmente prejudicou. Eu não sei ainda se é uma apneia, eu vou fazer agora uma polissonografia, que é um exame do sono, porque eu vou dormir. E toda vez que eu começo a dormir, eu tô cansada, exausta, eu levo uma espécie de susto, de uma falta de ar, é uma sensação de sufocamento. Então eu começo a relaxar, o meu corpo entra em sufocamento, eu acordo assustada e fico agitada, aí pra voltar a dormir de novo é um trabalho, aí eu durmo e dá de novo, aí eu acordo de novo. Então, no domingo passado eu tive uma situação que fez com que eu ficasse a noite inteira acordada. Eu fui conseguir dormir só às 2 da tarde, exausta, falando com os médicos, sem entender o que estava acontecendo, completamente assustada, porque é uma sensação de morte. E aí,
isso virou uma condição, né? Então eu comecei a, na segunda, isso foi de domingo para segunda. Não, desculpa, de sábado para domingo. De domingo para segunda eu também tive esses episódios, mas consegui dormir um pouco mais cedo. Olha isso, 10 da manhã. Mas olha o tempo que levei, então foi um pouco melhor. Comecei a estudar sobre apneia, que é essa obstrução, seja por causa do sistema nervoso, por causa de uma espécie de alagamento das nossas laringes e que interrompe a passagem de ar. E comecei a estudar sobre apneia e vi que tem muita ressonância comigo, porque tem muitos sintomas que eu tenho, às vezes acordar muito cansada, de ter muitos pesadelos que tem a ver com essas apneias. Existem vários tratamentos, mas tem que saber primeiro. Só que isso é uma coisa que me assustou muito. E, obviamente, eu fiquei meio fora do ar, até para trabalhar, para fazer as coisas. E quando você é mãe, a gente se cobra muito em estar bem o tempo inteiro. Não, como assim eu vou ficar como mãe num domingo indo dormir às 2 da tarde, exausta, sabe? Eu tava culpada de não ter tido as noites de sono para não estar aqui. Então, tudo mexe muito com a nossa cabeça, mexeu muito com a minha cabeça. Foram 3 dias que eu fiquei bem assustada. E a gente se questiona às vezes por que que a gente vive momentos, o que que eu quero dividir com vocês, contando um pouco esse relato. Muitas vezes a gente está vivendo uma situação que desafia muito a nossa paz de espírito, a nossa sanidade mental, a nossa qualidade de vida, e a gente se questiona por que que eu estou vivendo isso. E eu estava muito me perguntando, né, por que que esse ano tem sido tão desafiador para mim. Com tantos obstáculos, tantas dificuldades, tantas coisas que me doeram profundamente, eu tô tendo que viver. Eu tava vivendo, né, esses últimos dias uma sensação de morte, sabe? Uma sensação horrorosa. E eu falei, por que que eu tô vivendo isso? E questionando muito a Deus, por quê? Quando a gente se ajoelha, quando a gente toma a atitude de orar, as respostas vêm. Então, o que eu quero falar com vocês, quando você estiver passando por um momento difícil na sua vida, confia que se você pedir ajuda, se você se ajoelhar e sinceramente quiser precisar de ajuda, se você pede, vem. Em mim vem em forma de elucidações no meu próprio pensamento que foram me indicando caminhos e me mostrando, sabe? Eu já tô vivendo essa situação, mas menos assustada. Então ontem eu comecei a orar e chorando, cansada, 5 da manhã, querendo dormir, não conseguindo. Eu comecei a refletir sobre tudo que eu tenho passado na minha vida nos últimos anos. Os caminhos que me levaram a estar vivendo essa situação na minha saúde e como eu posso daqui conseguir evoluir e mudar isso na minha vida? Eu posso mudar isso? Eu tenho chance de mudar isso? Eu tenho chance de mudar isso. Então, várias reflexões passaram, o que eu preciso fazer, mas a principal delas foi entender que tudo que a gente passa na nossa vida, as coisas mais lindas, as coisas mais difíceis e dolorosas, elas têm um propósito. E o propósito nunca é com que você morra, com que você se destrua, com que seja uma dor, um castigo. Para mim ficou muito claro ontem que é uma forma de despertar. Despertar geral, para várias coisas na minha vida que estão acontecendo que eu preciso despertar. E esse despertar, às vezes, vem por forma da dor, porque às vezes a gente não desperta na alegria, no bem bom, no confortável. E às vezes o universo quer que você dê uma reviravolta, porque ele tem um plano maior para você que você pediu. E eu percebi que eu tenho um acordo com Deus muito tempo, com o universo, com Deus, há muito tempo, desde que eu nasci, que é de ter um propósito de vida e qual é meu propósito aqui. E toda vez que eu me afasto dele, a minha vida vira uma avalanche. E aí algo muito forte me traz de volta para o meu propósito e me traz de volta ao meu centro. Então, quando eu passei por isso ontem, eu comecei a agradecer o que eu estou vivendo. Porque eu acho que é só dessa forma que eu vou mudar coisas que eu preciso realmente mudar na minha vida. Entre as minhas escolhas, os meus hábitos, a minha forma de ver o mundo, a minha forma de agir na minha carreira, na minha vida. Né? Às vezes a gente vai só atropelando e vivendo as demandas e tudo que tem que acontecer e a gente não para ser, para viver de verdade, para realmente ser um ser presente na vida e estar tá aqui vivendo o nosso maior potencial com potência mesmo. Tudo tem um tempo para acontecer, que é um trabalho às vezes de formiguinha, pouco a pouco, mas que a gente possa ter a consciência de que aquilo vem trazer a gente para outro lugar. Porque é isso que a gente veio fazer aqui, é muito além de pagar conta, de
de alcançar números, quando a vida vem e parece que leva a gente numa avalanche, num tombo gigante, a gente se vê perdida, não sabe para onde cai, para onde ir. É muito importante a gente respirar, aceitar o que a gente está vivendo e tentar, dentro dessa dificuldade, enxergar para onde a gente vai e acreditar que isso não é um lugar de castigo, não é um lugar. É infinito e eterno. É um lugar transitório para que você tenha a chance de rever a tua vida, de reorganizar as tuas ideias, teu coração, para que você possa se moldar no ser humano que você veio para ser aqui. Eu sei que é um processo que eu estou me curando disso e que vai passar, mas vai passar a partir do momento que eu faço a minha parte, que eu não vou me colocar. Sabe quando você cai no fundo do poço? Você tem duas escolhas: ficar lá se vitimizando e, ai, por que comigo? Por que comigo? Por que comigo? Eu acho que isso faz parte, mas logo após, não demora muito tempo para entender: opa, eu caí aqui porque eu me coloquei aqui e agora eu quero subir, eu quero sair disso aqui. O que que eu vou fazer para isso? E a gente tem que revirar, revirar muito e ter coragem para enfrentar os nossos próprios medos, nossos próprios fantasmas dentro da gente e seguir em frente acreditando que essa vida daqui que a gente vive aqui não é ela não é feita para sofrimento. Ela é feita para a gente viver ela com plenitude, com paz, com amor, com alegrias para compartilhar. E é isso que eu desejo para você que está passando por qualquer dificuldade, que você tenha a capacidade de olhar com muita gratidão, se cuidar com muito carinho, se perdoar, olhar para frente e falar: ok, agradeço isso que me aconteceu. Tá sendo difícil, mas eu vou conseguir ultrapassar tudo isso, enfrentar tudo isso.